Existe o dormitório pequeno por baixo de nós, que também se chama noviciado. E o dormitório foi construído no século XVI, já no tempo da Ordem de Cristo. Os azulejos são originais, século XVI, e era no dormitório que os frades pernoitavam e onde passavam a sua noite. Aqui atrás temos a fonte, onde eles benziam de manhã e à noite, e podemos visitar três quartos. Neste quarto dormiriam 4 a 5 frades, porque eles eram muito simples, eram franciscanos e não acreditavam na riqueza da igreja e acreditavam que sendo pobres é que se chega melhor a Deus. E então dormiam esteiras de palha no chão e partilhavam o quarto. Temos aqui estas duas portas, que depois já vamos perceber porque é que lá estão, mas também outra das razões é que havia o frade mor que passava por todos os quartos à noite para ver se estava tudo em ordem e era para isso que estas portas e depois já vamos perceber. Calefactório. Em três o quê? Privilegiado, porque ele ficava de frente para a janela principal, né? Aqui ficaria só uma pessoa, ficaria um frade mais importante, o frade mor, aquele que fazia as vistorias. Um convidado especial, porque tem uma vista muito privilegiada e porque é o quarto que fica mais perto da capela. Também vemos que não existe nenhuma porta para que ele possa ser vistoriado, por isso é ele que vistoriava os outros. Então ele era um privilegiado, né, no caso. Então aqui estamos no refeitório. Construído no século XVI, nem os bancos nem as mesas são de origem, eram feitas de madeira as originais, mas foram vendidas pelo nosso antigo ditador Salazar e então tiveram que ser reconstruídas em pedra. Eram de madeira, então? Eram de madeira, sim, muito simples. Não existem bancos na fila central porque não era permitida a conversa, não era permitido que se fizesse barulho para se ouvir a missa que era dada pelo escritório de cada púlpito e se tivesse bancos frente a frente era mais propensa a conversa e então assim não era tão fácil que houvesse essa conversa. E então de cada lado do refeitório temos um púlpito onde era dada a missa durante a refeição e por isso eles iam manter o silêncio, os frades iam manter o silêncio durante toda a refeição para que se pudesse ouvir a missa. Na parte superior da cozinha e temos aqui estas pedras com vários buracos.
Aqui, os cozinheiros punham um pequeno fogo e depois punham o caçarol com a comida por cima. Estas pedras serviam para manter a comida quente enquanto não era servida por aquelas janelitas para os pratos. Mas elas faziam a comida aqui? Ou só... Ah, tá. Aqui seria a cozinha. Aqui é a cozinha. Até porque se vê nos arcos lá em cima. Ah, preto do fogo. Já estamos na cozinha, aqui dentro do forno, e vemos que a cozinha é composta por três fornos. E estamos dentro do forno central e aqui em cima temos três peças de ferro. Aqui era colocada carne, chouriço, para ser fumado pelo fumo da comida que era aqui feita, e o fumo também vinha dos outros dois fornos, temos aqui dois buracos, para fumar a carne. E temos uma chaminé também muito grande. E quem cozinhava nos próprios frades. Claustro dos Corvos, século XVI. Chama-se Claustro dos Corvos porque era aqui onde o claustro onde os noviços passavam o seu tempo livre. Os noviços usavam vestes longas, pretas, com um capuz pontiagudo. E por isso, quando eles eram pretas, aqui, não eram marrons? Eram pretas. Então, quando eles passeavam por aqui, as pessoas que estavam nestas janelas olhavam para baixo, pareciam-lhes corvos gigantes. E, portanto, por causa desse fenómeno, chamaram este claustro dos Corvos. Os jardins não são originais, também foram adicionados no século XX pelo Salazar. Temos aqui estas pedras que têm buracos à volta por onde a água se infiltrava para a cisterna e assim alimentava a cisterna. Temos o poço, que também dava acesso à cisterna, e aqui no chão temos aqui algumas marcas que acreditamos serem jogos, mas não temos a certeza, são apenas teorias, que eram jogos com que os noviços entretinham quando estavam aqui. Do tipo de verduras, e depois também havia uma parte dividida por aqui hogar. Nós vimos lá de cima, sim, né? Sim. E depois daqui também dá para ver o aqueduto dos pregões, que era o que alimentavam de água do convento. Da Micha, construído no século XVI. Micha vem da palavra francesa miche, que quer dizer bocado de pão. Esse bocado de pão é dado aos pobres que entravam por aquela porta para este claustro para terem alguma coisa para comer, porque eles eram miseráveis, não tinham mesmo nada para comer. E então vinham a este claustro à procura de alguma coisa para comer e era-lhes dada a micha, que era esse bocado de pão. Podemos visitar o forno onde era cozinhado o pão, aqui à esquerda, um forno grande, porque a população que vinha aqui também era muito numerosa, então tinha que fazer muito pão. Aqui no Claustro da Micha, infelizmente, terminamos com este, porque é o mais feio, é o que tem menos decoração, é o mais simples,
a ver se isso nos arcos, nas colunas, no chão, é o que tem menos atenção ao detalhe, mesmo à escultura. Ele era assim porque era o claustro que os pobres viam, e portanto, se eles vinham aqui, se eles não tinham nada para comer, vinham aqui à procura de pão, e depois viam um claustro muito rico, eles não vinham ficar muito contentes. Então as fontes esconderam a riqueza que eles tinham do outro lado das portas e que eles davam a ideia que também eram miseráveis, também eram pobres e que viviam com dificuldades, quando não era a verdade. E então usaram essa maneira de não pôr detalhe na decoração para mostrar que também eram miseráveis. Então, o vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado aqui do vlog que nós fizemos aqui no castelo dos Templários e também aqui no Convento de Cristo, que também era então o Convento dos Templários e acabou sendo então passado o nome a Convento de Cristo quando houve então ali a perseguição dos Templários pelo rei da França. Então foi transformado esse nome então ao Convento de Cristo. Espero que vocês tenham gostado, agradeço aqui o Miguel que foi gentilmente fez ali a visita comigo, uma visita guiada onde ele explicou ali todas as partes ali do convento, do castelo, ele foi passando as informações. Então, muito obrigado por você ter então feito esse voluntariado, de estar mostrando a história mesmo aqui do local, que é uma coisa que enriquece muito a alma da gente, que me arrepia até de ter visto, porque é como se eu tivesse mesmo presenciado ali toda aquela cena que você me passou. Bom, então se você gostou do vlog, não esqueça de deixar o seu like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, e eu te aguardo então no próximo vlog, ainda aqui em Tomar. Um grande abraço aqui de Portugal, até o próximo vídeo. Tchau!